seleção brasileira. Alan. Xerife! Socorro! Xerife, o senhor está bem? Eu nunca fui tão humilhado em toda a minha vida. E não é só isso. Depois de acabar com este carro, 2 anos sem salário vai ser duro, hein? Cala a boca, Bentley! Bela fila dupla, xerife! Cala a boca, Lester! Cala a boca, Lester! Xerife, aqui é Skunks. Estarei em contato. Eu sei que está em contato. Estou ouvindo. Não, na escola contato. Estou vendo o desgraçado daqui. Peguei você, seu pentelho. Saia com as mãos pra cima. Peguei ele, xerife. Acho que está no porta-malas. Mas o quê? Muito bem. Mais uma vez, prestem atenção. Este é o ensaio da despedida, não uma guerra de gangues. Imagine, silêncio no estádio. Isto é tão importante quanto o próprio jogo. Agora, é um, é dois, é três. Despedida! Da qual sou a rainha? Despedida! Época das folhas de outono que entopem as caias e do frio que congela mesmo quem usa malhas. Acreditamos nesta e em outras verdades, do fundo de nossas capacidades. O que anda aprontando, Roscoe? Quer se tornar cúmplice no fato? O diretor apresentará a rainha deste ano. É a senhorita Peggy Sue Turner. De quem é o Triumph laranja conversível que está no estacionamento? É meu, xerife. Vai estar no desfile da despedida. Seu traseiro vai estar no desfile de despedida. Segura ele! Fique segura ele! Não se importe comigo. Não deixe ele fugir! Agarra! Segura ele! Ele é meu! Vem cá, miserável! Segura! Segura! Ei, Peggy Sue, que horas quer que eu te apanhe hoje à noite? Apanhar? A que horas você quer ser expulso, hein? Brinque com a minha filha e vou esquentar o seu traseiro.